salvei elas quando a gente tava começando naquela pescaria de, que você pegou aquele pacu grande lá no coisa. Onde eu usei ela. Eita, remesso longo da porra. Não, vem aqui pegar, eu tenho. Não, mas bota a tontinha, pô. Bota a tontinha. É de superfície. Nossa, já diga isso não. Eita, errou de novo, ó. Peguei a monstra, olha que monstra. Melhorando as coisas. Agora tá melhorando. Vai brigar aí à vontade. Vai brigar à vontade você. Vai brigar à vontade. Vai brigar à vontade. Você vai brigar à vontade. Vai espernear. Fazer o que quiser. Vai só brigar à vontade. Pode brigar à vontade, porque não vou correr o risco de perder você não. Vai me botar pra passear, amor. Mas vou perder você não. Melhorando! Melhorou o tamanho?
Peguei. Não disse ao senhor? Disse ao senhor? Disse ao senhor? Você bem, filha da peste. Olha. Lembra dessa isca não, seu Zé? A vegetariana que a traíra atacou. Rapaz, foi um bote, foi? Tá nele? Olha, quando ela bucanhar, deixe. Deixa um tempinho para ela carregar pro fundo. Foi, tá?